Oi, oi, oi. Pode? Boa tarde a todos. É com um imenso prazer que a gente vem aqui mais uma vez, né? Tá ficando como praxe a gente ter a oportunidade de trazer reforços, né? Reforços que a gente tem a plena convicção e a confiança de que chegam para somar, né, ao esporte, à nossa equipe. E é com alegria muito grande que hoje a gente traz aqui para apresentar para vocês o Thiago, que se eu encerrasse minha fala agora já estava mais do que bem apresentado por toda a carreira, pelo currículo, pela trajetória muito bonita que ele construiu até aqui no futebol. E eu tenho certeza que aqui não é ponto de chegada, muito pelo contrário, é caminho, porque você tem mais muitos anos aí de muito bom futebol para mostrar. A gente tem essa plena confiança e convicção, por isso a gente foi atrás de você, e muito bom que conseguimos fazer selar esse casamento, né? Que a gente já começou a dar uma pincelada lá atrás, né? Lá a semana passada já meio começou algumas informações, e essa semana a gente pôde finalizar de vez, né? O Thiago é um jogador, como falei, que dispensa comentários, um jogador com uma qualidade técnica muito acima da média, né? Um jogador que passou por clubes gigantes aqui no Brasil e fora, com grandes títulos na carreira, e eu não tenho a menor dúvida que você aqui, Thiago, vai colaborar e muito para o esporte conseguir os objetivos que a gente traçou esse ano, né? Que você, tanto dentro quanto fora de campo também, né? vai ajudar a gente a remar, né? mais um remador, como a gente fala aqui dentro, para a gente levar esse barco nosso a aportar num porto seguro no final do ano, né? Oficialmente, seja bem-vindo, que você possa ter uma passagem aqui no esporte maravilhosa, que eu espero que seja a melhor da carreira. Eu também. E que você possa também atingir os seus objetivos pessoais na sua carreira. Seja muito bem-vindo. Primeiro agradecer as palavras, muito obrigado. Eu, assim, desde quando eu cheguei, eu fui muito bem recebido nas redes sociais. Agradecer principalmente esse torcedor que me mandou várias mensagens agradecendo, aos torcedores que, mesmo sendo proibido, foram no aeroporto, deram um jeito de me abraçar, a diretoria, os jogadores ontem, né, tem alguns jogadores que eu joguei contra, que teve alguns problemas por ser clássico, mas hoje são meus companheiros e a gente vai vencer juntos. Enfim, a todos, fui bem recebido até por outros torcedores, então tenho certeza que você é muito feliz aqui no esporte e em Recife. Thiago, bem-vindo a Recife, muito sucesso com a camisa do esporte, Igor Moura da Rádio Jornal do Comércio. Queria que você falasse um pouquinho do que é que você viu dentro de campo desse time do esporte, dos seus novos companheiros, do modelo de jogo já implementado pelo Jair Ventura, no jogo em que o esporte venceu o Grêmio, coisa que é muito difícil de acontecer em Porto Alegre. O esporte foi lá e venceu. O que é que você viu, o que é que você pode falar da qualidade técnica do time, o que é que você viu de perto, inclusive da parte tática, da disposição tática do time, da organização. Queria que você falasse um pouquinho de que imagem o esporte deixou para você naquele jogo em Porto Alegre, duas semanas atrás. Não, o que eu vi foi um time muito determinado, um time muito obediente na parte tática, no que o Jair, acho que tinha poucos dias, acho, de trabalho, se não me engano, né, chegou, botou a forma dele de jogar. E foi isso que a gente conversou até no banco, depois com o Hernanes, que ele foi no banco, a gente ficou conversando, e isso foi uma coisa que me impressionou, a obediência tática do time, na forma de jogar. Como você mesmo citou, é muito difícil ganhar do Grêmio em Porto Alegre, mas o esporte fez para muitos o Grêmio perdeu em casa, mas na minha opinião o esporte fez um grande jogo e naquele jogo mereceu a vitória.
Fala, Thiago, bom dia. Seja bem-vindo aqui a Recife. Diego Borges, do Diário de Pernambuco. Conversando com um colega setorista do Grêmio, ele destacou que na tua passagem lá no clube você não conseguiu se adaptar ao estilo de jogo do Grêmio, que também o Grêmio mudou um pouco do estilo de jogo depois da tua chegada. O Grêmio que queria contratar você no começo de 2019, mas não conseguiu e você acabou indo neste ano. A tendência é que agora aqui no Sport você se torne uma referência para esse estilo de jogo e o Sport se adapte ao teu estilo, ou você acredita que vai ser sim capaz de se encaixar no modelo de jogo do Sport que ajude de fato tanto ao seu futebol a aparecer mais também, como também ao futebol do clube, para que isso tenha um bom encaixe entre vocês dois? Não, primeiro não foi questão de adaptação em Porto Alegre. No começo do ano eu cheguei depois de todo mundo, até me preparar para jogar, e em seguida teve a pandemia, então isso dificultou muito. E quando eu voltei, o Renato já tinha um time quase pronto. Não deixar bem claro que não foi questão de adaptação, porque também fui bem recebido lá. Agora aqui é óbvio que eu que vou ter que me preparar para me adaptar à forma de jogo do Sport, a forma que o Jair joga. Não existe isso, um time se preparar para um jogador. Acho que eu que tenho que me preparar para que o Jair me peça dentro de campo. Então o que ele pedir, eu tenho que estar pronto para ajudar o Sport, ajudar todo mundo dentro de campo, que é esse o objetivo maior. Fala, Thiago, tudo bem? Seja bem-vindo aqui a Pernambuco. Quem fala por aqui é o repórter Paulo Guetasso, programa Show de Bola, TV Jornal SBT. Eu queria que você falasse sobre os teus últimos episódios, as situações que envolveram o teu nome, as polêmicas em Grêmio e Cruzeiro. Inclusive, um ex-jogador do Grêmio, Jael, foi lá e respondeu a você, claramente te criticando pelo teu questionamento lá após a derrota do Grêmio no Chile. E eu queria saber se esses últimos episódios envolvendo o teu nome, se isso te fez repensar, se você acha que atrapalhou um pouco a tua imagem no mercado, de que forma você encarou tudo isso. Você acha que em algum momento estava certo, foi injustiçado, pegaram pesado com você, ou você reconhece que pegou pesado também em algum momento? Queria que você pudesse responder a esses meus questionamentos. Obrigado. Não, eu acho que posso ter cometido alguns erros, sim, em 2019 com o Cruzeiro, mas eu acho que foi uma injustiça botarem, da forma que foi feito, botarem a culpa em mim do rebaixamento do Cruzeiro. Então, tanto que eu joguei até onde eu podia, não corri de nenhum jogo, nos meus erros eu assumi. Agora, as pessoas que afundaram o Cruzeiro, eu acho muito injusta falar da situação que o Cruzeiro está passando, botar tudo nas minhas costas. A outra, eu acho que foi sobre o Jael que ele falou. Nada, o Jael, ele é um torcedor do Grêmio, um cara que teve uma história bonita no Grêmio, ganhando a Libertadores e outros títulos. Eu acho que deve ser um desejo dele de querer voltar para o Grêmio, por isso que ele deu essa espetada em mim, mas não, isso não me afeta. Acho que as coisas que aconteceram ficaram para trás. Então o meu pensamento agora é só ser feliz, eu só quero poder jogar, e eu tenho certeza que eu caí no clube certo, no time certo, e como eu falei há pouco, aqui eu tenho tudo para ser feliz, só pela forma que me receberam. Um abraço, Thiago Neves, seja bem-vindo a Recife, Wellington Araújo, da Rádio Clube de Pernambuco. Eu queria perguntar a você se desse atual elenco do Sport, quem você conhece, quem você jogou a favor, jogou contra, quem é chegado na gíria do futebol. E se você vem para Recife vestir a camisa do Sport, como diz o bom nordestino, com sangue nos olhos, querendo realmente dar a volta por cima na carreira. Um abraço, obrigado. Eu conheço alguns jogadores, mas por ver jogar na televisão, outros eu joguei contra, como falei, o Maidana, o Patrick. Mas o meu objetivo é ser feliz, o meu objetivo é poder jogar, fazer um time forte com eles. Então, como eu vi alguns jogadores, gosto do estilo de jogo de vários deles, eu acho que juntos a gente vai formar uma equipe forte, uma equipe competitiva. E aí, o ano que vem eu vou poder falar, como parceiro de todo mundo, vou poder falar quem é o meu chegado, quem é o meu parceiro, irmão. Eu acho que eu venho com uma
sim, com sangue nos olhos. Eu acho que provar, não preciso provar nada para ninguém, mas eu venho com vontade de jogar, vontade de ser feliz. Então, como eu repito, só pela forma que eu fui recebido aqui, eu tenho certeza que coisas boas vão sair. Thiago Neves, Leonardo Borges da Rádio Transamérica Recife, seja muito bem-vindo ao esporte. Pelas suas palavras, a gente já sente que você está com muito tesão. E eu lhe perguntaria o seguinte: de tudo que foi falado, tanto no Cruzeiro como no Grêmio, o que você tem a falar, já que me parece que você começa uma nova vida no esporte? Não, primeiro, eu do Cruzeiro, para mim, já é parte do passado. Eu fui muito mais feliz do que infeliz. Eu acho que foram poucos meses só que aconteceu a tragédia, mas eu só tenho a agradecer ao Cruzeiro a muitas coisas que a gente viveu. No Grêmio, mesma coisa. Não tenho nada a reclamar. Também, né, por ter aberto a porta para mim numa oportunidade importante, não deu certo. Então, eu venho com uma vontade de jogar, como eu falei, repito, eu quero ser feliz aqui e não vim para passear, não vim para curtir a cidade. Pelo contrário, vim para jogar. Onde eu passei, fui um campeão, e esse é um objetivo, vestir a camisa do esporte também. Todo ano eu fui campeão, eu não posso vestir a camisa do esporte e passar em branco. Fala, Thiago, boa tarde. Vinícius Calado, da CBN Recife. Thiago, eu queria que você pudesse explicar ou analisar os motivos para você, em 2019, 2020, ter oscilado no teu rendimento, ter caído nesse rendimento em relação, por exemplo, a 2017, 2018, que você teve um desempenho muito bom, participações decisivas em títulos nacionais na oportunidade pelo Cruzeiro. Queria que você explicasse, se tiver, obviamente, uma explicação, o motivo de você ter oscilado tanto o teu rendimento ano passado e também nessa temporada. Eu acho que o ano passado, se você for pegar os números, meus números foram bons também. Não é? Porque todo mundo vê pela queda do Cruzeiro. Você não vai ver os números dos jogadores. Então, eu mesmo com a queda, o meu ano foi bom, o meu ano não foi ruim. Agora, 2020, sim, começou ruim, começou com incômodo, aí teve a pandemia, então, muito tempo sem jogar. Mas eu estou tranquilo quanto a isso. Eu sei que todo mundo vai me cobrar isso, vai falar de 2019, do Grêmio. Então eu caí no time certo, com a torcida me abraçando, para poder, daqui a um tempo, se Deus quiser, calar a boca de muita gente. Boa tarde, Thiago. Aqui é Geraldo de Fraga, do portalleja.com. Eu queria saber se as críticas recebidas na passagem pelo Grêmio e a rejeição de parte da torcida do Atlético Mineiro ao seu nome são fatores de motivação extra para fazer dar certo aqui no esporte? A minha motivação foi quando o esporte me procurou. Não foi porque o Atlético, que teve o problema com o Atlético, até porque eu já sabia, por tudo que a gente viveu, por tudo que eu vivi no Cruzeiro. A minha motivação, acho que está em mim. Acho que no momento que o esporte mostrou interesse, não, eu já queria fechar na hora, tanto que a gente fechou em 2 dias. Então a minha motivação está dentro de mim, e o torcedor é dentro de campo. Boa tarde, torcida rubro-negra. A TV Esporte, quem está presente aqui nessa apresentação do nosso Thiago Neves, né, nosso meio campista que chegou para reforçar o Sport Clube do Recife. E a gente agora vai passar algumas perguntas, Thiago, que a torcida mandou, né, no nosso Instagram. A torcida que fez uma recepção muito calorosa a você na chegada. E eu desejo boa sorte a você. A gente sabe que Recife, obrigado, realmente tem aquele clima caloroso, mas que você venha para fazer nevar, meu amigo. Thiago, Pedroca mandou uma mensagem aqui. Qual o gol mais emocionante que você já fez na sua carreira? O que lhe marcou mais? O gol que me marcou mais foi o de falta em 2008, pelo Fluminense, na final da Libertadores. Acho que foi o terceiro gol que ali nos deu a chance de, pelo menos, ir para os pênaltis. Maravilha. Janderson 87. Thiago, qual a sua experiência, né, em jogar contra o Sport na Ilha Lotada? Você que já veio jogar com o Sport aqui algumas vezes. Claro. Como é que foi essa experiência? E agora a gente vai encontrar uma ilha vazia, né? Todos os estádios estão vazios, na verdade. Mas qual a sua experiência em jogar com a ilha lotada?
Ah, vou te falar, bem ruim. Eu acho que eu nunca ganhei do Sport aqui. Eu acho que só perdi. E acho que eu lembro, se não me engano, uma vez eu vim com o Flamengo aqui, meu Deus do céu, é para esquecer. Então eu tô assim, cheguei no momento de estádio vazio, mas estou bem ansioso para pegar também a Ilha Cheia aqui. Essa é a minha vontade. E para ter muitas vitórias. Se Deus quiser. E títulos, né? Títulos que é importante. Maravilha. Gilcinho Lins. Tiago, qual a sua expectativa em atuar pela primeira vez por uma equipe do Nordeste? Eu sempre quis jogar aqui. Sempre tive vontade. Então, assim, hoje eu tô sendo abençoado porque, né, tive o prazer de jogar nos grandes, nos maiores de cada estado, no Rio, Belo Horizonte, e agora tô no Sport. Né? Então, feliz, sonho realizado, minha família tá feliz, louca para chegar, então isso que é o que vale. Repito, jogar nos maiores, isso é para poucos. E jogar no maior do Nordeste? No maior do Nordeste, joguei no maior do Rio, no maior de Belo Horizonte, agora jogar no maior vai do Nordeste. Vai te preparando, isso, que a torcida cobra, a torcida é chata. Não pode cobrar. Pode mas cobrar. Você vai dar muito certo aqui, se tenho certeza disso. Vou fazer nevar em Recife. O Instagram do PR Santos F. O que mais lhe impressionou no Sport até o momento? Eu acho que a torcida, a forma que me recebeu, a estrutura do Sport. Ontem, quando eu entrei no CT, que eu perguntei se esse era o CT de treinamento, que eu olhei rápido assim, já fiquei impressionado com a estrutura da cozinha, com a recepção de todo mundo. Eu acho que um povo bem receptivo, isso que me impressionou muito. Achei que ia ser um pouco diferente, por isso que eu falei que tenho tudo para ser feliz aqui. Maravilha. Oficial Mil Grau mandou para a gente aqui, #TN30, você esperava uma recepção tão calorosa na sua chegada ao Sport? E se você realmente já está se sentindo em casa? Eu sei que você ainda não teve tempo de dar um passeio, até porque ninguém veio para passear, veio para realmente pra trabalhar muito. Aí a pessoa já pensa, pô, o cara já tá passeando pela cidade? Não, o Thiago chegou agora, tem muito trabalho para realizar. Mas fala um pouco, você já está se sentindo em casa? Já estou em casa. Já, assim, a recepção eu não esperava, porque, né, eu perdi um voo de manhã no Rio, aí peguei um voo à noite, então eu não esperava ser recebido dessa forma, mas como eu falei, todo mundo nas redes sociais me dando apoio, todo mundo me incentivando, isso que me deixou mais em casa ainda. Então, acho que tenho tudo para arrebentar aqui. Dudu Melo, qual a primeira impressão da cidade, Tiago? E até o deslocamento até o CT, a estrutura, a condição de trabalho que o Sport proporciona. Eu acho que você já falou já um pouco disso, né? Sim. Mas o que é que você achou assim do deslocamento para cá, para a cidade, enfim? Aqui... Não, assim, comparado com o Rio, Belo Horizonte não muda nada. Também é afastado. É só Porto Alegre, que Porto Alegre é tudo próximo, né? É menor também a cidade. Então, mas isso é questão de dias, já me adapto. Isso não vai ser problema nenhum. Tiago, já estou sabendo que você já é sócio do Sport, é isso? Já, óbvio. Está com carteirinha aí? Tem que estar. É isso, que rapaz. Não perdeu tempo não. Thiago, seja sócio também, eu sou, agora falta você. Tiago já se associou, já também, já está com a camisa dele nova, do novo reinado. Isso é um prenúncio, viu, gente? Tiago chegou, o novo reinado está para começar aí. Então é isso, gente. A TV Sport vai ficando por aqui. A gente agradece a vocês que mandaram a mensagem. Mais uma vez, eu mando esse... desejo boas-vindas para o Tiago, uma boa sorte, que ele realmente faça nevar aqui em Recife e que o Sport consiga, né, grandes objetivos, tanto na sua carreira, né, como os objetivos pessoais, tá bom? Galera, ficamos por aqui, não se esquece, se inscreve no canal da TV Sport, no nosso YouTube, ativa o sininho, que todo conteúdo que for do Sport Clube do Recife vai chegar até você, beleza? E pelo Sport,